Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Aqui que tá falando é Jamotovlog, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. É uma nova série aqui, né, de Naruto Ninja Council, acho que é assim que fala, pra Mi Boy, tá? O download dele vai estar aí na descrição, junto com o download do emulador, pra quem quiser tá jogando, tá pessoal? Vou estar criando aqui um novo jogo. Vamos lá. Primeiramente, pessoal, deixa o like aí, né? Comenta alguma coisa que você achou da série e tals. E é isso, pessoal, aqui nós temos dois personagens, né? Quem conhece Naruto sabe, Naruto, e aqui é o Sasuke. Naruto, Sasuke. Então, eu vou ir com o Naruto, tá? Que é o, né? É o personagem mais principal do anime, mais principal. Estamos aqui na nossa primeira missão, eu vou estar mostrando pra vocês alguns comandos também, tá? Pra quando vocês forem jogar. Aqui são as leituras aqui, mas... Até pra quem entende inglês é meio difícil entender essa aqui, tá? Vou pular aqui. Bom, aqui estamos nós com o Naruto, né? Tem esse coisa amarelo no chão, que é instruções. Primeiro deixa eu acabar com esse carinha aqui pra ele não atrapalhar a gente. Isso. Bom, pessoal, aqui no A, ó, a gente pula, tá vendo? Você clica no A, pula. O B é pra gente bater. Se você colocar B pra cima ou pra baixo também, faz golpes diferentes, tá vendo? Isso. Aí aqui no R, você destaca shuriken. O L não faz nada. Aí se você clicar no B e segurar, vai, é onde tem os jutsus. Se você clicar no B e segurar e chegar até o vermelho aqui, ó, sexy jutsu, ele só vai criar um, o original vai se transformar em sexy jutsu. Se você clicar no B e segurar e chegar até o amarelo, que eu vou mostrar pra vocês, ó, chegou o amarelo, ele vai criar um jutsu multiclone da sombra. E esses, todos esses jutsus, todos esses clones vão fazer o sexy jutsu. A barra azul aqui, ó, é o tanto de chakra, tá? Tipo assim, ó, vou gastar aqui, ó, rapidinho. Vou gastar aqui um pouco de chakra pra vocês verem, ó. Calma aí. Ó, tá vendo que gastou ali em cima? Então, se você ficar parado, o chakra recupera. Se você estiver andando, o chakra não recupera, entendeu? Ó, tá vendo? Ó, deixa eu fazer de novo. Ó, gastou um pouquinho. Eu vou começar a andar pra vocês verem, mas quando eu ando, quando eu vou voltar pra andar de novo, dá uma paradinha, por isso que enche um pouco. Ó lá, tá vendo? Agora, tipo, se eu ficar só parado, o chakra enche automaticamente. O segundo jutsu é assim, ó. Eu coloco, quando eu preencher a primeira barra, tem a segunda e a terceira. Aí esse aqui é o terceiro jutsu do Naruto, galera. Aí todos os outros dois jutsus são o mesmo esquema, tá? Chegar na barrinha vermelha é um só. Chegar na segunda, são multiclones da sombra, ele faz o jutsu. Bom, aqui, ó. Se você vier aqui andar pro lado, ele anda assim. Agora se você clicar uma vez e clicar de novo, pra andar ele corre mais rápido. Mais tarde a gente vai ter que utilizar esse jeito de correr, né, pra subir nas paredes, beleza? Aqui tem esses símbolos aqui de Konoha, pessoal. É bom pegar, tá? Se não me engano o total são 100. E aqui a gente vai pegando e vai mostrando aqui embaixo, tá vendo? Tem o total de vidas, ó. A gente vem pulando aqui, agora a gente volta. Se cair aqui na água é morte certa, tá, pessoal? Então evite cair na água. Agora vamos subir aqui, ó. Aí tem mais uns carinha pra enfrentar, ó. Tem esse carinha aqui. Se não me engano, mano, esse aí atrás, de rosa, parece o Haku. Pra quem conhece Naruto, no comecinho o Haku é um dos primeiros personagens que o Naruto luta contra, beleza? Se você vem aqui nesse espaço direito aqui, ó, tem a Sakura. A Sakura, ela volta na sua energia, tá vendo? A vida ali em cima voltou pro verde. Aqui vocês vêm pulando aqui, ó, pode vir pulando, a gente vai pegar uma kunai. A kunai, quando você atirar no R, tá? Ela tira mais dano que a shuriken. A gente vai voltando aqui, tá, pessoal? Aqui tem esse carinha aqui, ó. Vamos subir. Vamos aproveitar que ele desapareceu. Vamos ver pro lado direito primeiro. E vamos bater nele. Bom, pessoal, agora é o seguinte. Nós vamos enfrentar o Konohamaru e o sensei dele, né? O Ebisu. Pra quem assistiu Naruto sabe que o Ebisu, que o Naruto usa um jutsu sexy no Ebisu. E o Ebisu, ele meio que é derrotado. Então aqui é a mesma coisa, se você usar o jutsu sexy aqui, o Naruto consegue, a gente consegue acabar com essa luta rapidinho. Se você quiser, você pode ficar batendo nele aqui à vontade, tá? Mas no Konohamaru não adianta, ele se esconde. Você tem que matar, você tem que derrotar o Ebisu só. Aí você pode derrotar facilmente usando o jutsu sexy, só que se você usar até chegar a barra vermelha, que você faz um, não adianta, tá vendo? Gasta um pouco de vida, mas não adianta. Agora se você usar até chegar no amarelo, quando ele faz o clone e faz o jutsu, aí olha aqui pra vida, a barra de vida do Ebisu vai acabar instantaneamente, galera. Pronto, já acabamos, já passamos. Tá vendo como é que faço?
Só clicar no B e segurar. E pronto, aqui tá com o Nohamaru, né? Vocês podem pular essa parte. É isso aí, ó, total de pontos. Vamos agora para o próximo, rapaziada. É, galera, se estiver gostando também, apoia aí pra gente estar fazendo mais episódios, beleza? Essa cobrinha aqui, galera, você pode chegar perto do alcance dela, abaixar e ficar batendo. Aqui tem outra kunai. Agora tem mais um, vou chamar de Haku, mano. Vou chutar com o Haku, mas não sei se é. Aí aqui, ó, você vai atirando no R. Aí mata esse coisinha, tá voando em uma cobra ali no chão. Pra você descer aqui agachado, você coloca o dedo pra onde anda pro lado e pra baixo, entendeu? Entre os dois. Aí você desce, aqui ó, coloca pra baixo e pro lado, entre os dois, entendeu? Ele vai abaixando. Aqui a gente vai encontrar a Hinata, ela também recupera nosso HP. Agora aqui, pessoal, não pula. Se você pular aqui, vai ser morte certa, tá? Pode tirar Shuriken com R, né? Ou aquelas agulhas que o Haku usa. Aí aqui a gente volta. Agora vai ser a parte onde a gente vai precisar usar esse... Como pode dizer? Ah, não sei, mano, como pode dizer isso aqui. Mas é meio que um truque, por exemplo. Entendeu? A gente vem passando aqui reto. Pula. Lembrando que o download tá aí na descrição, tá, pessoal? Aqui, ó, pra gente subir a parede, a gente clica pra andar pro lado e clica de novo. E fica segurando. Aí, tá vendo? Eu consigo subir a parede. Agora vamos enfrentar a Ino, mano. Pra quem não sabe, a Ino é uma ninja sensorial, né? Olha lá o poder dela, como que é. Ela pode transferir a mente dela com o do inimigo, do adversário. Ela pode controlar você, né? Isso não vai ser nada bom se isso acontecer. Aí você pode, por exemplo, usar aqui, ó, o segundo jutsu, que é quando ele taca shuriken, né? Ela tira um bom tanto de dano. Aí você pode atacar ela perto também, né? Corpo a corpo. Porém, tem que tomar cuidado com ela usar o jutsu, né? Você vai estar muito perto e vai acabar pegando você. Então sempre é bom você desviar, né? Pular. Aí, ó. Vamos tirar um pouco mais de dano. Vamos usar aqui o terceiro. Calma aí, eu vou tentar usar o terceiro jutsu dele. Ai, calma aí que ela usou o primeiro. Nossa, passou perto. Calma aí, agora vai. Caramba, hein. Aí, o terceiro. Ah, não vai chegar. Olha, mano, por um pouco, velho. Vou usar de novo, calma aí. Nossa senhora. Pula, pula, isso. Vou usar de novo, rapaziada. Aí, acho que agora vai. Se tudo der certo, foi. Olha aí, mano, que louco, velho. Bom, pessoal, eu vou terminar por aqui, tá? Acho que eu vou trazer também uma gameplay de outro jogo também pra Mi Boy, tá? Vou deixar o download também na descrição. Aí a próxima fase a gente continua no próximo vídeo. Falou, rapaziada.